A gente está vendo o momento que a gente está vivendo com a Covid, com o caos, com tudo que está acontecendo no mercado financeiro, no mercado das empresas hoje, né? Então, o que que mudou, né, do profissional de agora para antes, assim? Por que que a gente precisa tanto mudar o nosso mindset nesse momento? O que que você tem visto por aí? Professor, acho que a primeira reflexão que a gente precisa fazer nesse momento, cara, é entender que o mercado mudou, né? O mercado já vem sofrendo transformações, a força de trabalho já vem sofrendo transformações nos últimos anos, e a pandemia veio para acelerar algumas outras transformações que o mercado ia fazer, ia promover. Quando a gente fala de mindset, a gente não fala simplesmente só do mindset pessoal, mas hoje as empresas estão começando a mudar os seus mindsets também na forma como entregam, na forma como valorizam os seus produtos, na forma como se expõem, na forma como avaliam efetivamente as suas próprias entregas. Atrelar isso, atrelar a transformação de mercado a uma melhoria contínua, por exemplo, são pilares que eles andam paralelos, né? A gente está cansado de ouvir que o mundo está em constante transformações, o conceito de melhoria contínua, você é muito mais mestre do que eu, mas você sabe que o conceito de melhoria contínua, ele também vem mudando com o passar do tempo. É uma prática hoje adotada por diversas empresas, praticamente as principais empresas hoje, elas olham muito para essa prática de melhoria contínua, visando tornar seus resultados mais efetivos, mais eficazes, seus processos, seus produtos, serviços, enfim. Então, o mindset das empresas mudou. As empresas, a forma como as empresas entregam o resultado mudou.